Você está ouvindo o podcast Monteiro Lobato, Vida e Literatura. Monteiro Lobato constitui incontestavelmente quase que um capítulo à parte na história da literatura brasileira. Bom, agora eu vou falar aqui, não é? É, ainda. Nesse canudo. Perfeitamente. Eu não tenho prática nenhuma. Neste segundo episódio, vamos falar sobre os livros de Lobato e sua influência na educação no Vale do Paraíba. Quem vai conversar com a gente é a professora Karina Ruff. Olá a todos, meu nome é Karina Ruff, eu sou professora de literatura para o ensino médio e para o pré-vestibular e vim aqui comentar um pouquinho com vocês sobre o autor Monteiro Lobato e sobre suas obras, né? Esse autor tão ilustre, um dos mais importantes aí do nosso hall de escritores literários brasileiros. Karina, então conta pra gente, qual a sua relação com as obras do Monteiro Lobato? Bom, a minha experiência com o autor começa na infância. Livros de Monteiro Lobato, você vai sempre encontrar histórias maravilhosas e aventuras gostosas de ler. Entre nesse mundo de fantasia. Conheça a literatura de Monteiro Lobato. Lendo, né, conhecendo as obras que nos transportavam, nos faziam viajar, né, pelo sítio do Pica-Pau Amarelo. Então, ainda muito criança, já conhecia as histórias criadas aí especialmente para o público infantil. O interessante é que muitos não sabem, mas o Monteiro Lobato, ele tem uma grande porção de obras aí também escritas para o público adulto, obras de cunho mais crítico. E essas obras, eu tive contato com essas obras mais no período da faculdade mesmo, né? Até então ali também conhecia mais as suas obras de cunho mais infantil. É bacana você falar sobre essas obras adultas do autor, professora, porque quando falamos de Monteiro Lobato, sempre pensamos em Sítio do Pica-Pau Amarelo. Só que em 1945, o autor organizou uma série com todos os seus livros para adultos que já haviam sido lançados e chamou de Literatura Geral. Era composta por 13 volumes com 16 títulos e abrangia gêneros diversos. A coleção continha os livros Urupês, Cidades Mortas, Negrinha, Ideias de Jeca Tatu, entre outros. Pensando nisso, queríamos que você contasse um pouquinho sobre como as obras de Monteiro Lobato são trabalhadas e recebidas nas escolas. Aqui na região do Vale do Paraíba, é mais comum que se aborde as obras do autor nas escolas, né? Não tenho tanta memória de quando criança ter essas obras trabalhadas em sala de aula, né? Na minha experiência, talvez pela região onde eu morava, né? Eu sou de Santa Catarina, mas aqui na região do Vale e em outras regiões também de São Paulo, é mais comum que se trabalhe nessas obras com o público infantil. E antes de eu emitir uma opinião, eu penso nas consequências. E a gente sabe, né, Karina, que o autor tem lá suas polêmicas. E com isso em mente, como você acha que as obras devem ser olhadas? O que nos chama bastante atenção no autor hoje em dia é que algumas questões trabalhadas em suas obras são consideradas mais polêmicas por conta da linguagem que o autor utiliza e por conta das temáticas também, né, colocadas ali nas suas histórias, mesmo as histórias de cunho infantil. Então, há um tempo atrás, a criticidade, né, em relação aí ao que ele produziu foi aumentando, né, então por conta da sua linguagem, das suas temáticas aí, né. O Monteiro Lobato, ele é um autor bastante crítico, né. Primeiramente, a gente deve olhar para esse autor dessa forma, né, com bastante cuidado, porque ele vem de uma época, né, início do século XX, ali em que o Brasil passava por diversas reformulações políticas, né, diversas transformações, né, no nosso território. E o Monteiro Lobato, ele vai olhar para essas questões aí de forma bastante crítica, e principalmente aqui para a região do Vale, que é a região, né, o berço do autor. Qual a sua opinião sobre a possibilidade de que as obras sejam retiradas da rede de ensino?
Há um tempo atrás, quando essas polêmicas começaram, né, se cogitou aí de até mesmo de tirar das escolas algumas de suas obras por conta dessas polêmicas. Seria uma grande perda, né, na verdade, se a gente parar para pensar essas obras não circularem mais nas escolas. Primeiramente porque ele é um dos primeiros autores que se preocupam com o público infantil, né, no Brasil, ainda mais no início, né, do século XX. Então seria uma grande perda aí para as crianças, né, para os pequenos leitores, a retirada desses livros aí das escolas. Qual o seu conselho para aqueles que lerão ou trabalharão as obras do autor atualmente? Muito, muito importante a gente entender que as obras de qualquer autor, não apenas do Monteiro Lobato, mas de qualquer autor, devem ser trabalhadas de forma contextualizada. A gente precisa olhar para uma obra de forma ampla, analisando o tempo, o espaço, ou seja, a época em que foi produzido. Então, a gente não pode analisar uma obra de forma isolada. A gente precisa sempre olhar para essa questão, né, de uma forma mais plural para essas obras. Quando se trabalham essas obras nas escolas infantis, né, nas salas de aula aí das crianças, é muito comum que os professores acabem deixando de lado essa contextualização, porque querendo ou não, a leitura para a criança, ela tem mais um papel de entretenimento, né, do que de aquisição do conhecimento. Então, é muito normal que se deixe de lado essa contextualização, o que acaba deixando, né, a leitura muito simplista. E quando se trata ainda de um autor crítico, né, como Monteiro Lobato, olhar para uma obra sob apenas um ângulo, uma de suas obras, né, sob apenas um ângulo, que seria o ângulo do entretenimento, do divertimento, é quando, então, a gente se perde na temática que ele está abordando e também a forma como ele está abordando. Mesmo com todas as polêmicas envolvendo o autor, você ainda acredita que as suas obras têm influência na educação infantil do Vale? Sem dúvida nenhuma, as obras do Monteiro Lobato têm uma grande influência na educação infantil, e eu diria que não apenas na nossa região, mas também no Brasil como um todo. Por exemplo, eu que não conhecia a região do Vale quando era criança e li as histórias do Monteiro Lobato, eu jamais imaginei que um dia pudesse estar aqui nessa região, né, e trabalhando, né, com as obras dele, tendo contato, né, com a região onde ele morava e também a região de onde ele falava. A sua obra, sem dúvida nenhuma, tem uma influência muito grande na formação do leitor infantil e também do leitor adulto, né? Claro, repetindo aí a questão da importância da contextualização da leitura. Mesmo com a importância de suas obras, ainda existe grande discussão acerca de passagens de cunho racistas, principalmente no livro Caçadas de Pedrinho, publicado em 1933. Mas isso é assunto para outro episódio. Acho que já é tempo de mudar de assunto. Vamos de outra coisa. Você acabou de escutar o podcast Monteiro Lobato Além do Sítio, episódio 2, A presença do autor nas escolas. No próximo episódio, você vai conferir.